Salve, salve, rapaziada! Sejam bem-vindos a mais um vídeo aí, China na Conexão Positiva. Estamos aí iniciando mais um vídeo. Ah, fazia tempo que eu não fazia uma imagem dessa, né? Então estamos aí começando mais um vídeo e saindo já da viária de Santa Isabel do Oeste, é o palco, ó. Direcionado em bicada ali o CVV, tá bom? Vamos que vamos em busca do QT, pose. Vou pra casa e não tenho o que fazer. Tá bom? E o vídeo de hoje aí é contando umas histórias aí. Resolvi contar uma historinha aí de onde surgiu a vontade, a paixão, o gosto por caminhão. Tá bom? Tudo começou aí, que se eu não tô enganado, quando eu nasci, eu não me lembro se o meu vete eu já trabalhava ou não. Bom, mas sei que quando eu era pequeno eu ia trabalhar com caminhão. Mas eu não tinha muito gosto pela coisa, não. Eu queria ser motorista de ambulância ou de caminhão dos bombeiros. Pensei até em ser médico e coisa arada, né? Mas aí comecei a viajar com meu pai, comecei a gostar um pouco da coisa, certo? E daí depois no colégio foi onde aconteceu o veredito, né? Eu tinha um computador daqueles que eu não, né? Nós tinha, eu e minha família, né? Um daqueles desse tamanho assim, com a chapa de AB, com o monitor era dessa naipa assim. E daí eu tinha um joguinho de Fórmula Truck, tipo, que você corria de caminhão, certo? E daí eu pensava sozinho, nossa, já pensou que massa seria se tivesse um jogo. Você trabalhasse com um caminhão, engatasse carreta e fosse fazer entrega pela cidade, como se fosse a vida real. E um dia eu tava jogando ping-pong no colégio, né? Como sempre, nós jogávamos ping-pong. E eu comentei sobre isso com um piazão. E o pia falou, não, mas eu tenho esse jogo. Eu tenho esse jogo aí. Eu tenho um jogo assim. Era o 18 Wheels. 18 Wheels só. Não era mais nada o nome, só 18 Wheels. Eu falei, cara, me passe, cara. E daí ele falou assim, compra um CD virgem que eu passo pro CD. Pra vocês terem noção quanto tempo faz, né? CD virgem. Hoje em dia no pendrive baixa tudo pelo celular, né? E eu pá, fui no mercadinho, comprei o CD, lancei pra ele no outro dia. E nada, cara, e nada. E aquele piazão passou uma semana e aquele jogo, ele não passava o jogo pra mim, e eu desesperado. Eu queria jogar e tal, incomodando ele, já passou, até que um dia ele passou. Cheguei em casa, botei no computadorzinho e comecei a jogar. Mas viciei. Não fazia mais nada, eu já não fazia nada a vida, não sei fazer nada. Comecei a jogar aquele jogo e jogar e jogar. E daí foi apoiada a internet em casa, daí piorou a situação. Daí era ver vídeo de caminhão, era ver vídeo de jogo e tal, até que eu descobri o 18 Wheels PTTM. Pedal, 18 Wheels Pedal Tutti Metal. Eu não sei falar inglês. Surgiu, esse meu acho que tá atrapalhando esse cordão do pendrive aqui, né? Mas não dá nada, ele fica aqui também. Daí baixei. E daí comecei a aprender a editar os caminhões. Comecei a editar caminhão e arquear e punhar letreiro e fazer carga e trucar e bitruque e rolo e confusão e pá. Né? E a paixão foi aumentando e comecei pra BR flogar, né? Entre aspas, flogar. Tirar foto de caminhão e filmar e jogando e a LH e a Cross America, GTS. Não existia o Eurotruck naquele tempo, nem o GTS. GTS e o Eurotruck eu comecei a jogar depois que eu já tinha carteira, que eu já trabalhava com caminhão. É, chegava em casa e ia jogar ainda. Aí tal, pá. Completei meus 18 anos. Fiz a carteira de carro e moto, mas já tava fissurado em caminhão, né? Já tinha viajado com o velho. Aí tá, fiz a 19 anos, já alterei a carteira pra caminhão. E a primeira daí caminhão que eu viajei foi do meu velho, né? O 1620 branco. Que eu não lembro se tá nesse canal ou não. Mas sei que num outro canal tá. Eu vou. Se não tiver nesse aqui, eu vou postar. Eita, mataram o bichão, hein? Criado. Criado. E daí fumou pra Centro Paulo, mas viajei só, dirigi só um pouquinho, nem sei quantos km fiz. E daí já gostei da coisa. E daí dali eu comecei de ajudante
numa empresa lá de vidro. Daí fui trabalhar com costelete, daí saí, fui pra transportadora, saí, fui viajar pra fora, onde eu me acidentei, né? Tombei um caminhão. Vou contar essa história aqui pra vocês. Daí saí de lá, fui trabalhar. Fui trabalhar numa. Aonde que eu fui trabalhar? Na transportadora, de novo, se eu não estou enganado, ou eu estou errado. Não, é, fui trabalhar na outra transportadora, daí saí, trabalhei com a Gralha 13.000 no toco. Saí, trabalhei com a Gralha 9.200, 3 quartos, perdi a carteira, fiquei 2 anos sem trabalhar, voltei, fui para outra empresa e daí agora estamos aí. Entendeu? E eu vou contar as histórias para vocês também do primeiro caminhão que eu trabalhei. Da, como começou, vou contar a história do acidente, vou contar algumas histórias minha e do meu pai viajando. E agora vou começar a fazer uns vídeos contando história, entendeu? Até esse vídeo vai ficando por aqui. Eu já vou começar o outro vídeo agora. Já vou gravar um vídeo atrás do outro aqui, em sequência. Vai ir largando pra vocês aos pouquinhos os vídeos, né? Os vídeos ir largando, né? Tá bom? Então esse aqui vai ficando por aqui. Eu vou ter que dar espaço pra ser apressado aí. Tem mais um apressado vindo atrás, vou dar espaço de novo. Então esse vídeo é rapidinho, foi rapidinho, só contando. Vai você matar tudo agora, essa desgraça. Costeleixão vindo moendo tudo ali. Só contando pra vocês então como começou a paixão por caminhão, né? Então foi desde pequeno já meu pai já trabalhava com caminhão e daí, né? Foi os jogos e foi ainda assim. Eu não sei explicar bem. É porque essa estradinha estreita aqui, eu tenho que prestar atenção na estradinha, né? Não tem o que fazer. Mas beleza, gente? Fica aí o vídeo, então, explicando onde eu comecei a gostar de caminhão. E agora eu vou fazer um vídeo aqui contando uma história minha e do meu velho. Aí a ver se nós subimos pro BH aí, que nós estouramos o motor. Tá bom? Então fica ligado aí, que já vem outro vídeo, tá bom? Fica com Deus aí, deixa seu like, seu comentário. Se não é inscrito, se inscreva. E é nóis. Falou? China na conexão. Tudo de bom.